Estamos aqui no município de Macaparana, na sede da Prefeitura Municipal, no gabinete do prefeito constitucional Paulo Barbosa da Silva. Paulo Barbosa, Paulo, né? Como é que foi chamado, conhecido, carinhosamente chamado por Paulo mesmo. Paulo, vamos falar um pouquinho sobre as ações administrativas. De que forma você sintetiza, de que forma você resume aqui para o portal Comunicação as ações destinadas à saúde e educação, que são os dois pilares mais importantes de qualquer gestão. Nós que fazemos a Prefeitura de Macaparana, nós temos procurado investir bastante na questão da saúde, até porque foi uma promessa que nós se comprometemos durante toda a campanha. Fazer saúde hoje não é fácil, é uma situação muito difícil. A gente tem procurado investir o máximo que nós podemos em saúde. Inclusive, a Constituição Federal, ela diz que a gente tem que gastar no mínimo 15% da arrecadação na saúde e 25% na educação. Nós aqui estamos gastando uma média hoje de 18% mensalmente, o que a gente vem gastando com a saúde. E nós estamos hoje repassando mais dinheiro dos cofres do município para a saúde do que o próprio governo federal. Nós temos aí uma média de 350 mil de repasse do governo federal, e a prefeitura hoje vem repassando uma média de 380 mil reais mensal com a despesa da saúde em nosso município. Prefeito Paulo, e com relação ao setor educacional, que forma você destaca algumas ações, a exemplo de valorização do magistério, merenda escolar de qualidade, transporte de estudantes com a garantia, com conforto e segurança, enfim. De que forma você também comenta as ações destinadas ao setor educacional? Na educação também a gente tem tido uma preocupação muito grande. A gente recebeu o município com as escolas praticamente todas degradadas. Nós recuperamos aí de 17 escolas, ampliamos duas escolas aqui no distrito, reformamos também várias escolas aqui na sede do município. Então a gente tem procurado investir bastante na educação, melhoria na qualidade da merenda escolar. O transporte, nós recebemos uma frota que até nós ficamos aí satisfeitos com a frota que nós recebemos, mas procuramos lutar junto ao governo federal, conseguimos mais 3 ônibus, estamos agora conseguindo mais 3 novos ônibus, estamos adquirindo aí agora mais 2 Ducato para a educação. Então a gente tem procurado investir bastante na educação. Temos aí um problema que a gente está tentando resolver, que foi tirado pela gestão anterior, que foi o pó de giz dos professores, 30% de gratificação. Nós já tivemos uma primeira negociação com o sindicato e com a categoria, não chegamos ao entendimento, mas a gente está aí estudando, analisando, para que a gente faça uma nova proposta e que venha a devolver esse direito que os professores têm, até para que a gente possa aí estimular a educação do nosso município. Estamos aí agora no final do ano, do final de ano também, procurando contemplar todos aqueles professores que estejam no exercício da sala de aula, contemplando eles aí com notebook. Nós vamos contemplar agora no final do ano. Então a gente tem procurado aí trabalhar, fazer o máximo possível para que a gente possa ter uma educação de melhor qualidade. Prefeito Paulo, quanto ao legislativo, quanto aos poderes, a sua autonomia e a sua sintonia também, a harmonia. Existe harmonia e autonomia dos poderes? De que forma você também resume esse relacionamento entre poderes aqui em Macaparana? Nós hoje somos a minoria, né? A base governista, ela tem a minoria dos vereadores, mas graças a Deus a gente tem tido um bom diálogo, temos conversado bastante, e graças a Deus todos os projetos que eu tenho encaminhado à Câmara, ele tem sido aprovado, apesar de ter uma oposição, que podemos dizer assim, uma oposição ferrenha mesmo, mas que é uma oposição que procura fiscalizar, que procura cobrar do poder público, e a gente está aí para justamente poder fazer esse contato, está em sintonia e procurar fazer o que for de melhor pelo município. Eu não tenho o que reclamar do Poder Legislativo Municipal. Paulo, o Brasil, a exemplo dos demais estados, né, Pernambuco, que já elegeu o seu governador para conduzir os destinos do estado no próximo 1º de janeiro, em primeiro turno, mas o país também foi ao segundo turno, a presidenta Dilma Rousseff foi reeleita. Sua mensagem a essa população maravilhosa de Macaparana, para uma perspectiva de futuro bem melhor, com vistas também, claro,
a esses novos dirigentes, né? Tanto a nível nacional quanto a nível estadual? É, nós esperamos aí, a gente confia nas propostas do governador eleito Paulo Câmara, até porque ele vem de um governo que passou por 4 secretarias, foi secretário de várias pastas e que tem uma competência, que tem uma experiência larga aí na administração estadual. Então a gente está muito confiante, esperamos que ele dê continuidade ao governo do ex-governador Eduardo Campos, que foi um dos governadores que a gente tem muito que agradecer, principalmente pela dificuldade que os municípios brasileiros passam. E o governador Eduardo Campos, no ano passado, no mês de maio, ele teve a sensibilidade, a coragem de reunir os 184 prefeitos pernambucanos e liberou um FEM para cada município, uma cota do FPM. Então, a gente considera isso aí uma salvação para os municípios, diferentemente do governo federal, que vem reduzindo o FPM dos municípios. Os municípios têm sofrido constantemente com essa queda de FPM e o governo do estado, com esse FEM que ele criou, foi a salvação dos municípios. E uma das propostas do governador eleito Paulo Câmara é de manter esse FEM. Então a gente espera também que o governo federal ele volte a olhar para os municípios com bons olhos, que tire os municípios da situação de dificuldade que vem passando e que a gente possa aí oferecer melhor condições de vida para o nosso povo, possa oferecer melhoria salarial para os funcionários públicos. Então a gente espera torcer e pedir a Deus que ele ilumine aí a presidenta para que ela venha realmente trabalhar olhando para os menos favorecidos.